Bom, pessoal, continuamos neste especial do Brasil Promotion 2015 e agora a gente conversa com o Volney Camargo, que é o CEO da ADESPAC, é isso? Exato. Eu queria que primeiro você apresentasse a ADESPAC para a gente e depois nós vamos mostrar algumas das soluções que eles têm. Perfeito. Então, a ADESPAC é uma empresa especializada na amostragem, né? Então, a gente fabrica sampling e dispositivos para amostragem em geral em pontos de venda. E aqui nós estamos lançando um dos materiais, né? Que é o lançamento desse ano, que é o sampling, self-sampling, que é um sistema automático de amostragem. E como é que ele funciona? Porque primeiro que aqui ele tem um formato de apresentação muito bacana, com efeitos e tudo mais. Como que funciona isso? Na verdade, aqui nós temos um conjunto onde a gente tem três sistemas integrados nesse totem. Nós temos o sistema de holocubo, que é onde a gente tem uma imagem projetada, né, em 3D, que interage com as peças reais, ou seja, você tem realmente o próprio produto colocado no display e a imagem projetada junto ao produto. Na parte de cima a gente tem um aromatizador, que a hora que você toca, ele vai liberar a fragrância caso o produto tenha esse apelo olfativo. E na parte de baixo, o sistema self-sampling, que é uma das nossas tecnologias, é o simples toque, né, que é um touch, você retira uma prova do próprio material que está exposto lá. Então esse material aqui, você abrindo, você pode usar para uma prova de cor. É o próprio material. Muito legal isso. Agora é inevitável perguntar, porque a gente fala para os profissionais de comunicação, marketing, valores. Como hoje, para se ter uma máquina dessa ou para se instalar esse tipo de sampling, qual o valor mais ou menos? Na verdade, isso é um conjunto, então a gente depende de várias situações para a gente poder valorar isso daí a nível de orçamento. Porque a gente pode ter o sistema com aromatização, com ele num conjunto como esse. Hoje você gasta num evento em torno da faixa de uns R$300 por dia, mais ou menos, com um equipamento desse. Só isso, ou seja, é extremamente acessível, até para o pequeno anunciante. Sim, isso daqui é para evento, pontos de venda, você tem algum espaço que você precisa de mostrar o teu produto, gerar um sampling sem a necessidade de você ter uma promotora. Essa é a ideia do totem. Bom, é muito legal, fica a dica aí para vocês, profissionais de comunicação e marketing do ABC, porque é uma forma diferente, interativa, de você poder não apenas apresentar o produto, mas fazer um sampling do produto. Eu quero agradecer o Volney pela entrevista, apresentar a ADESPAC para a gente, e a gente continua aqui no especial do Brasil Promotion 2015.